Ana Jaciane, esse é Rafael dos Anjos, seu Leandro. Adriana é lá no final da rua. Esse é assim, Ana. É cena que tem que ser. Ah.
Não, vai não. Vai não. Ah, mas aí tá tapando aí, hein, porra. A gente vai entrar na próxima ali. A gente vai subir aqui na próxima já. A gente vai subir nessa daqui. Pra casar, né? Pra casar, é pra casar. Não, vai aqui pra esse... O loteamento tem aqui em cima aqui. É pra esse loteamento aqui em cima. Oi? Pra esse loteamento. Não, não vai chegar na casal, não. Vai chegar aí, ó. E é? Ele vai ter a delegacia aberta ali, ó. Pela delegacia. Esse meio é ruim demais, tá?
Tá só por ali, quer olhar? A gente vai fazer a volta ali. Essa laminha aí, ó. Ela quer trucado, não passa, não subiu. Por ali vai ter que passar no meio da fila, né? Passado. Mas pegar a rua de lado assim, né? Não passa não, porque a rua da delegacia ali não passa não, muito estreitinho. A rua da delegacia que é do lado não passa não. Fazer uma volta ali. É, ali não passa não, porque o radiador dela essa semana ali tá com a carreira da peste, é baixo. É. Se for subir pra casa naquele pé de pau, tu pega ali na antiga delegacia velha. Passa, na, passa. Na garagem não passa também não, caiu uma barreira. Ali naquele pé de pau lá, onde você tava parada. Aham. Então você pega, quando chega na esquina, você dobra na esquina. Passa, lá. Passa a ponte ali. Né, pra passar aquela ponte? Isso, você pega naquele pé de pau, pode ir reto, ali não entrapar não. Do lado de cá não, lá de cá. Aí você vê logo uma delegacia, velho. Na esquina lá na frente você pega descendo, passa a ponte. Passa no bequinho das casas. É. Né? Deu não, aqui o cara for arriscado pagar só o carro. É. Beleza. Valeu, obrigado aí. Chuvinha veio pra ajudar. Muita coisa dentro dessa venda. Dois da rua de 10 quilos. Dois macarrão. E mil. Quatro.
E ali a subida também é bem, bem em pé ali, viu? Os caminhões patinar ali, viu? Muito perto não. Ah não, ali. O cara ia ter que entrar aqui, descer ali, passar a ponte e subir. Só os caminhões não sobem aquela rua lá não, viu? Eu vou ligar pra ele. Já que nós voltar, se tiver fio aqui mesmo, nós só vai sair daqui pra ele 4 horas da tarde. É. Nós daqui a pouco, ó, o cara vai começar a montar aqui. Vai. Ele vem buscar? Eu acho que vem. Carga e descarga ali, ó. Onde tá essas motos? Eu acho que nem consegue chegar. Ah, mas tá. Agora tem muito mais. Pode aqui que não passa carro, não, né? É. Só abrir aqui pra passar carro baixo aí. Ficou aqui na frente aí, né? E abrir ali, carro de estado. Aí bota ali proibir de estacionar. Carro de estado, ali ó, moto de moto. Tirar ela dessa vida. Eita, meu Deus. Vai lá, eu. A rua já é assim, ó. Aí os caras botam carro desse jeito. É pra lascar. Pra ajudar. A Coca inventou isso agora, aí tem um negocinho. Inventaram isso lá uma vez, pelo amor de Deus. Olha, eu vou mostrar o seu parceiro, eu vou meter cara com você. Tem. Valeu. Tem que comprar uma chapa dessa daqui, ó, pra me fazer uma caixa de som. Tem uma boca desse tamanho assim, ó, de 15. De 15? O ímã dela é desse tamanho assim, ó. Entendi. Esse mercado é subindo à direita aqui? É, lá em cima. Sim, eu acho que eu tô lembrado onde é então. Vamos ver se.
Vizinho é o escritório da casal. Passa. Duas latas limão, dois cinco latão, dois papelão, duas latas, dois sabão, três sabão neutro. Macarrão. E sim, todo mundo tá estranhando esse vídeo. Que era, sempre foi 10, né? É, agora tá com 14. Né? Aí o vendedor vende e não explica. Eu acho, às vezes. Se ela encontrar uma agulha ali, não vai dar pra passar nada. Não dá pra passar nada. É esse aqui, né? É esse mercado aqui, né? É o mercado aqui. Lá em cima, né? Lá no outro. Tá naquele povo lá. Ah, tá. Que é... Vai voltar por aqui ou vai seguir em frente? Não, vou voltar por aqui. Passa não aí. Passa não? Ah, o cantor. Aqui eu fecho a rua. Não, seu. É melhor. Tá, vim, aí tá uma resinha cortada aqui. Lá. Que esses velhos estão ali direto. Jogando no dominó. É isso aí, pessoal. Estamos aqui gravando mais um vídeo para vocês aí. Espero que vocês gostem. Quem não for inscrito no canal, aí, se inscreva, deixe o seu like, ative o sino. E vamos que vamos. Gravei um vídeo ontem, já postei para vocês aí. Aí estou gravando esse agora. Eu vou até na saída. Vou ver se eu gravo até lá na 101, na saída para Maceió. E vamos que vamos. Vamos ver o que vamos fazer aí. Beleza? Dá uma forcinha pra nós aí, se inscrevendo no canal aí. Não custa nada, né? Também não pesa. Fica tranquilo. E vamos mais pra frente, se vai gravar mais alguma coisa hoje ainda. Ok? Até já!
desse aqui, ó. A subida ali, que tá aquele Adriano, é desse tipo mais ou menos aí. Uma moto dessa aí lá nem coisa. É uma burrada da boca. A sorte vem e o cabo joga fora. É, mas é, acontece direto isso. O cara me dava por duas contas, aquele. Você não faz muito aquela roça do sertão não, né? Não, foi assim. Dava por 2.000 o motor de 150 cruzado nela, tudo na nota. Agora aí o cara falou. Fácil, fácil, aí pegar uma gradinha daquela de carrinho que tá duas rodinhas, que tá o puxador aqui ali em cima. Ah, mas já chegou, já tá aí. Já fez o show, trouxe pra consertar? Já. Amanhã eu chego. Consegue girar aí? Cadê o braço? Olha ele lá, onde é? Tá só a sombra da SNTT. Passou. Passou. Favorito. Joaquim Gomes. Esse qual que é pra Maceió, é? Tem onde? Esse eu acho que é. Parece que é. Mas esse pilantra aí, mano. O pilantra não gosta de dormir na rota não. Mas cadê lá? Ele tá em casa. Esse Palmeiras dos Índios, 6 e 9. Deixa eu botar mais um. Até porque quando o cara botar. O cara disse: ué, R$50, quanto litro tá dando agora? Então, tá dando 4 litros. Dá 4 litros. Quando era 7 e pouco, não era 7 e pouco. 3 vezes 7, 21. 4 vezes 7, 28. 16, 8 litros. 35. Ah, quais são os 6 litros? Não, nada. O cara bota lá quase 10 litros, já quase. É. E ali é rápido, sai muito ar também, sabe? Sai bastante.
com centro de integração educacional. Tava 2 litros, não era nem pô, tava 20 reais, não era nem... Ah, que bem, os quais? Buscão de trilha. Agora eu vi atrás pra ir pegando passagem. Acabou com o carro baixo, foi na frente com uma bicha dessa e ela chamar essa lapa de ferro aí no fundo do carro, acaba... Vai, isso embora ou não? Vai não. Só pra dar uma rodada no rio. Tá. Vou de moto e aí vou ter de moto. Moto de pro carro não pega fácil não, mas... Aquelas rocanzonas, o bicho vai atrás, né? Pegar o motorista invocado pega. É. De moto você não faz uma meia cavernosa em alta velocidade não. Agora de carro... Você não cava bom, sai patinando, derrapando. Esses caras não treinam, são uns caras meio doidos, que o cara é dentro da cidade, mas tem cara que é o ponto todo. Tem cara que ele entra travado, com um travão puxado numa curva aí, quando solta, a bicha dá uma rodada da curva. Fazendo drift? Olha aí, aqui a olha o cabelo dos arcanos, tem que ter ainda. A moleque é um zonco desse aí, ó. Cabelinho, brinquinho na orelha, tatuagem. Olha o corte do outro, o corte de moto tá aqui do outro lado. Os cortes de cabelo, de cabra, de pé. Olha. Só passei. Só passei. Corta aqui, agora inventaram as rapa aqui de lado, né? Tem aquele tubo pra trás. Agora passa mais. Só mais. É a viatura, né? É. Vou deixar eles passar. Eles estão agachados pra passar, né? Eles iam embora na frente, né? Vê quando tá lá na cunha, senhor. De vez em quando ele tá lá na cunha.